Terço de Santa Luzia. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, de nossos inimigos. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, donde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrados Corações de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Luzia. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José,
atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrados Corações de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Luzia. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrados Corações de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Luzia. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José,
atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrados Corações de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Luzia. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Sagrados Corações de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Luzia. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Corações de Jesus, Maria e José, atendei às nossas súplicas pelos merecimentos do martírio de Santa Luzia. Santa Luzia, rogai a Deus por nós e dai-nos a paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Santa Luzia, nós vos suplicamos, apresentai os vossos merecimentos unidos às nossas súplicas aos corações de Jesus, Maria e José, a quem nós nos dirigimos, em nome dos vossos méritos, a fim de que eles atendam às nossas preces e se dignem conceder-nos as graças que pedimos por meio de vós. Santa Luzia, que mantivestes a fé e a confiança em Deus, mesmo tendo passado por um grande sofrimento, ajudai-me a não duvidar da proteção divina, defendei-me da cegueira não somente física, mas principalmente a espiritual, conservai a luz dos meus olhos, para que eu tenha força para mantê-los sempre abertos para a verdade e a justiça, e para que possa contemplar as maravilhas do universo, o brilho do sol e o sorriso das crianças. Ó minha querida Santa Luzia, agradeço-te por teres me ouvido. Santa Luzia, rogai por nós. Amém. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.